Polícia Rodoviária Federal apreendeu pasta base de cocaína com a ajuda de um cão farejador. Onde é que foi, hein, Cibeli? Pois é, Fernando. Foi em Guaraciaba, na BR-163. Cerca de 30 quilos de pasta base de cocaína foram apreendidos, então, com a ajuda do cão Billy. Você acompanha aí algumas imagens. Ele encontrou os 31 tabletes da droga no carro. O motorista de 35 anos disse que levava a droga do Paraná para o Rio Grande do Sul. Foi preso em flagrante, vai responder agora por tráfico de drogas. E tiveram outras operações também da Polícia Rodoviária Federal em parceria com o canil da Polícia Militar e que apreenderam maconha em outras regiões. Uma das ações em conjunto, então, com o canil, apreendeu cerca de 96 quilos de maconha na BR-282 em Lages. O motorista tentou fugir, abandonou o carro e aí a polícia encontrou no porta-malas 3 maletas com 75 tabletes da droga. Teve apreensão também na região norte, lá em Joinville, na BR-101. Durante a abordagem, a Polícia Rodoviária Federal sentiu o cheiro da maconha que saía de dentro do carro. O casal que estava no veículo se desencontrou ali na hora de prestar as informações e aí a polícia fez a revista no forro das portas e também no para-choque, nos bancos também. Foram encontrados escondidos cerca de 84 quilos de maconha. O casal, é claro, foi preso em flagrante. A gente percebe, né, Fernando, que as ocorrências, elas acontecem de uma maneira muito parecida, né, a abordagem da Polícia Rodoviária Federal. Aborda o carro, ou o motorista tenta fugir, ou fica muito nervoso, se desencontra ali na hora de cada um dar a sua versão do que estavam fazendo, e aí a polícia pega mesmo, né? Se desespera, e aí entrega a informação. O que representa isso? O trabalho da Polícia Rodoviária Federal, da Polícia Militar Rodoviária Estadual, que estão fechando o cerco mesmo, que fique de alerta para esses criminosos que ainda planejam passar por Santa Catarina, pelas rodovias de Santa Catarina com entorpecentes.